Deixa eu conversar com a minha querida patrulheira que tá na rua, que tá rodando, que tá fazendo a ronda. Ô Dai, por mais que seja quase comum, infelizmente, a gente trazer aqui, chamou atenção nesse final de semana o alto número de boletins de ocorrência envolvendo agressões às mulheres, né? Isso mesmo, Rudy. Olha, está absurdo. Cada vez mais a gente vê este aumento em relação ao número de violência, ao número de agressões contra mulheres. Tivemos 5 registros no final de semana, pelo menos no que temos conhecimento, né, dos boletins de ocorrências. Somente um deles foi uma briga generalizada ali no bairro Vila Piloto, que aconteceu na madrugada de sábado, após o marido foi defender a esposa e a filha, que estavam sendo ameaçadas de morte e foram xingadas por um vizinho que estavam em uma festa próximo do local, sob acusação de que as duas seriam traficantes. E na defesa, ele acabou arremessando um pedaço de madeira e causou um corte aí até profundo, né? Cerca de 7 centímetros na testa da pessoa em que ele golpeou. Todos foram encaminhados para a delegacia. A pessoa, a vítima que foi golpeada, também recebeu todo atendimento médico. Bom, nós tivemos entre essas situações, em um loteamento aí na madrugada de sábado também, uma esposa que chamou a polícia para ser atendida porque o marido havia batido no rosto dela e durante a defesa aí ela acabou tendo o dedo lesionado. Outra situação também que chama atenção, até mesmo por ser perigoso. A mulher chamou os policiais após uma discussão verbal com o esposo e ele arremessar o celular no chão, praticamente quase acertando ela. Os policiais chegaram no local, viram que ela já vem sendo agredida há alguns dias. Só que quando chegou na delegacia, ela, junto com o esposo, o parceiro, ela decidiu não representar criminalmente contra ele. O que causa problema, porque o risco é altíssimo dela ser agredida novamente. Foi agredida, tem que denunciar. Agora, Rudy, tem 2 casos específicos aqui, ainda piores. Um caso que foi registrado aqui no bairro Interlagos, o bairro que eu estou, não foi nem entre parceiros. A mulher alugou uma edícula no fundo de sua casa para um senhor que chegou na madrugada de sábado muito embriagado. E ela foi chamar a atenção dele por conta da bebida e pediu para que ele saísse da edícula, devolvesse a casa, deixasse ela vazia. E ele pediu então para que ela devolvesse o valor do aluguel, R$150. E na briga, ele acabou ficando muito nervoso e se achou no direito de arremessar um tijolo contra a mulher, a proprietária desta edícula. Acertou na testa dela e ela teve um corte até profundo aí de 5 centímetros, precisou ser socorrida, foi levada à UPA e ele fugiu depois disso. Agora, Rudy, outro caso que é ainda pior, porque esse aqui é um caso de um casal lá no Jardim Progresso. A mulher acordou na madrugada de sábado com um tapa no rosto. Ele estava acusando ela dela ter traído ele, após ouvir um áudio no celular com a mãe, em que provavelmente havia algum segredo ali. Bom, ele, após acordar ela desta maneira, batendo contra o rosto dela, na discussão, ela foi para a cozinha e ele foi atrás. Ele deu uma rasteira nela. Quando ela caiu no chão, ela bateu o rosto contra o chão. Ao tentar levantar para correr, para fugir, para se defender, ele deu um soco nela, quebrou alguns dentes. E neste momento, o filho de 2 anos e 6 meses chegou e tentou socorrer a mãe. Você imagina uma criança de 2 anos e meio ver uma situação dessa e ele, pequenino, tentar socorrer, pedir para o pai parar de bater na sua mãe. Foi neste momento que ele parou por conta da criança que chegou. Ela pegou ele no colo e fugiu, conseguiu chamar os policiais. E os policiais chegaram ao local, ela estava visivelmente abalada e visivelmente, era visível. De longe você via que ela estava sangrando e isso consta no boletim de ocorrência. Ela teve hemorragia, teve 2 dentes quebrados, foi socorrida pela UPA. Ele fugiu para a casa da mãe, covarde, é um covarde. E a polícia foi até o local e encontrou ele lá. Quando chegou, ele teve a audácia de dizer que era tudo mentira, tudo mentira.
mas a mãe acabou convencendo ele a se entregar da situação. Provavelmente, talvez ela até já sabia aí de alguma situação de agressão, mas a gente não pode afirmar. Eu peço desculpas, assim, pela minha exaltação, mas é muito difícil você saber que pessoas que convivem juntas chegam a esse tipo de situação. E uma criança de 2 anos e meio ter que ver a mãe apanhando desta forma. Eu volto com você, Rudy.